muito bem-vindos ao primeiro tipo do Vinícola Aurora. Encontramos os colegas do motogrupo Bonde do Pistão em Agudo e seguimos o nosso passeio com destino a Bento Gonçalves, sendo 220 km até lá. Em Bento Gonçalves, visitamos a Vinícola Aurora, Pipa Pórtico e mais outros lugares. No YouTube, esse vídeo está organizado por capítulos e na descrição tem o link das rotas desse passeio, além de mais outras informações. E vamos para o nosso passeio! Vamos subir escada. E vamos seguir. O diabo já foi. Subidão. Bora.
Na sequência, vamos visitar a unidade matriz da vinícola Aurora. A entrada fica em local diferente da saída, pois a visitação ocorre no subsolo da unidade matriz. Inclusive, passamos por túneis embaixo da rua. Em 2022, não há custo para a visitação e ocorre todos os dias. Basta agendar um horário pelo telefone indicado na descrição deste vídeo. A visitação é guiada e tem duração de 1 hora, com muitas informações e detalhes. E, por fim, a degustação dos principais produtos. Fizemos um resumo dos principais momentos dessa visitação, ressaltando que, pessoalmente, essa 1 hora de visitação tem muitas informações e o tempo passa sem percebermos. E segue o vídeo. Pode filmar? Pode, pode sim. Sejam muito bem-vindos à cooperativa Vinícola Aurora. Meu nome é Larissa e serei a guia de vocês durante esse passeio. O nosso passeio será todo pelo subterrâneo. Como é que é o nome da vinícola? Foiar? São eles que nos auxiliam no processo de fermentação e também no controle de temperatura. Embaixo da rua? Vira, pode. Bom, pessoal, agora nós estamos na parte histórica da nossa vinícola. E aqui vocês puderam observar em grande quantidade as pipas de madeira, que também é o símbolo da nossa cidade. Quem passou pela entrada pode conhecer a pipa pórtico, né? Bom, essa madeira é brasileira. Pinho, araucária e grápia. E ela é totalmente inerte. Não passa nenhum sabor, nenhum aroma ao vinho. E elas são utilizadas hoje apenas para o armazenamento do nosso estoque, para vinhos de mesa. E aos poucos, todas elas serão substituídas pela de inox, pois essa madeira é protegida e elas não são mais elaboradas. Bom, pessoal, aqui na minha lateral, agora vocês podem observar como é o interior de uma pipa. Essa aqui foi reduzida e adaptada para ser a nossa primeira sala de degustação. Isso ocorreu em 1967, quando teve a primeira Fena Vinho. A Vinícola Aurora abriu as suas portas para a visitação, sendo pioneira no enoturismo até hoje. Vocês podem observar garrafas e rótulos que eram fabricadas antigamente e aguardadas até hoje como recordação. Os bancos adaptáveis feitos de pipa e uma mesa central. Ali consta um caderno, onde cada visitante que vinha deixava uma assinatura. E aqui ao longo do corredor, na direita, vocês podem observar esses barris menores. Essas são as barricas de carvalho, madeira importada da França e dos Estados Unidos. Elas também são responsáveis por deixar notas aromáticas, como baunilha, café, chocolate, madeira, entre outras. Então, quando identificamos os aromas do vinho, sabemos que nada disso é adicionado a ele. É tudo propriedade da madeira em contato no período de maturação. Agora podem me acompanhar até o finalzinho do corredor, que vai dar acesso à nossa atual sala de degustação. Thank you.
entrou lá, fez por baixo e saiu aqui. Eu tava falando, a porta não era lá. Pois é. Obrigado por acompanhar esse passeio de hoje e até breve!